E aí pessoal, tudo bom? Vladimir Kripa aqui de novo com vocês. Bom, o assunto hoje segue tendo relação com a Nubis, né? Ontem, um, um amigo meu de muitos anos atrás e que realizou investimento na Nubis me procurou e ele é advogado há vários anos já, né? Já tem uma grande experiência aí e veio falar comigo assim. Vlad, por que, que a gente não começa a dar uma orientação, não começa a dar uma organizada para esse pessoal aí que teve problema com a Anubis, né? É, bom, vocês sabem que eu não gosto da treta, não gosto mesmo, quero distância de treta, mas se acontece um problema é, e eu tenho, de alguma forma posso colaborar na solução, na solução dele, eu me empenho, me empenho em resolver, né? É, eu, eu, eu tenho, vocês sabem que eu tenho relação com as empresas desse meio, eu conheço muitos usuários também, então eu tento, é, a partir dessa relação que eu tenho, resolver, resolver os problemas quando eles aparecem dentro das minhas limitações. Às vezes consigo ajudar, às vezes não consigo ajudar, mas tento fazer alguma coisa. Eu acho que é muito mais válido, né, tem muito mais é, efeito, ações concretas, do que ficar xingando no Twitter. É, indo para grupo de Facebook, fala mal da empresa, é, enfim, essas ficar de, de mimimi nas redes sociais, isso não resolve nada. O que, que resolve são ações concretas. Então esse meu amigo, ele se colocou à disposição, né, ele deu essa ideia, e aí eu pensei um pouco mais amplo o negócio. Não só quem teve problema com a Anubis, mas se a gente começasse a, a reunir quem teve problema... Com o Nick, com FX Trading, com uma que teve lá no Rio Grande do Sul, é em Ideal, uma coisa assim, é, Dream Diggers, é, Atlas Negoci Coins, tem BTC, é, enfim, todo mundo que teve problema em qualquer empresa, sejam aqueles que a gente sabe, aqueles piramidão descarado, né, que esse piramidão escancarado que a gente já conhece e essas outras empresas que a gente tinha, sei lá, como mais sérias, né, como idôneas aí, ou tinha uma atuação diferenciada, mas que estão dando problemas também, né? Então eu reuni esse povo aí. A gente sabe que o o lado dos clientes, né, o lado dos usuários de criptomoedas, ele não tem representação não tem né? as, a, as empresas têm as representações delas, tem a b cripto, tem a, a BCB mas essas entidades elas não representam o interesse dos usuários. Na verdade a impressão que eu tenho é que elas não estão nem aí para o usuário querem saber aí do lado delas né, de resolver a situação legal delas, fazer uma regulamentação que agrade a elas, mas para o usuário elas estão nem aí tanto que aconteceu esses vários problemas. E eu não vi uma nota, não vi uma manifestação de nenhuma das duas entidades representativas das empresas do setor. Então, qual que é a ideia? Começar a organizar encontros, né, reuniões nas grandes cidades. É, Porto Alegre, eu já conversei, conversei hoje com o Alexandre Leite e com esse meu amigo que é advogado. Já vamos marcar uma data lá, provavelmente para a semana que vem, para reunir o pessoal. Acho que o mesmo pode ser feito em Florianópolis, em Curitiba, em São Paulo. Enfim, vamos usar aqui o espaço do grupo, vamos usar esse grupo para organizar isso aí. Vamos organizar o lado dos cripto-usuários. O lado das empresas já está organizado, elas já estão aí, já se entendem entre elas. Mas o nosso precisa ser organizado, né? Então, essa ideia. Quem gostar participa quem não gostar não participa, quem já tá com processo, quem já tá com coisa em andamento, continue, né, continue, é... a ideia não é se meter em nenhum processo que já está em andamento, quem já tá fazendo, que já tá organizado, continue, quem não tá ainda, então vamos reunir esse povo, vamos conversar sobre todos esses problemas e ver o que pode ser feito, né, se são ações individuais, se são ações coletivas, mas vamos reunir todo mundo que foi lesado, por todas as empresas desse meio que tem alguma relação com criptomoeda e vamos é, a partir de uma ação organizada vamos começar a tentar mudar esse quadro aí e fazer com que as empresas tenham um pouco mais de, de medo, né? Temam um pouco ficar se apropriando de recursos dos usuários porque não vai ficar sem resposta. É, quem é aqui no grupo que trabalha no direito é advogado e quer auxiliar, por favor, comente. Comente no, no post onde esse vídeo vai estar tá lá no grupo Bitcoin Brasil. Ou comente no, aqui no, no YouTube também. E a gente vai entrar em contato e vamos organizar, vamos auto-organizar o setor dos usuários aí de criptomoedas. Tá certo? Então, usuários Univos!